Don't stop. Resistência Gamer. Galera, estamos aqui com Dragon Ball Xenoverse. Don't stop. Porra, você aparece logo aqui, véi. Que é isso, brother? Meu Deus! Onde eu vou tem demônio? We'll be right back.
meus amigos e amigas, mais um vídeo nostálgico de clones descarados de consoles. Esse vídeo aqui faz parte de uma série aqui do canal sobre clones de todo tipo de consoles, e hoje é o dia do Xbox clássico. Stop.